Oi, minha amiga, meu amigo. São Pedro tá, resolveu amanhã mesmo Goiás. Aí tá chovendo? Aqui tá um chuvinho gostoso. Brasil, Goiás, Goiás, Brasil, mundo. Muita chuva, não. Aqui tá passando a chuvinha mansa, boa. Nena, a minha mãe, mamãe do site das redes sociais. Mamãe é comunicativa, não? E ela viu falar assim, que rotar. De coisa rota. Não, é pipoca que rota. Meu Franquito nascendo. Que o normal é rota pra cima. Não é rota pra cima, é rota pra baixo. O médico falou que o normal sadio é rota. É rota pra...